Você é fã de organização? A sensação de uma casa arrumada, ou de organizar o escritório, ou até mesmo deixar a cozinha impecável, traz uma sensação de controle e ordem, não é? Mas e quanto às organizações internas? Às vezes nos concentramos tanto no que vemos por fora que esquecemos as desordens emocionais e espirituais que estão enterradas dentro de nós. Hoje eu quero te convidar a dar um passo além da organização exterior e descobrir o que precisa ser removido da sua alma para que você encontre a verdadeira paz e equilíbrio. Para quem não me conhece, eu sou a Lê. Sejam todas bem-vindas a mais um vídeo do canal. E hoje nós vamos falar sobre organização externa e interna. Quem aqui já sentiu a alegria de abrir uma gaveta e ver as roupas todas dobradas perfeitamente? Ou entrar em um ambiente impecavelmente organizado? Existe uma satisfação em ter o controle das coisas ao nosso redor, mas muitas vezes esquecemos de olhar para dentro. A desordem emocional, os pensamentos negativos e as atitudes tóxicas que acumulamos podem se esconder, até que parecemos ser organizadas por fora. Mas estamos completamente desorganizadas por dentro. E por que devemos nos preocupar em arrumar nossas almas? Organizar nossos espaços físicos faz bem, mas no fundo essas coisas nunca trarão a paz que tanto buscamos. Mesmo quando tiramos essas coisas de nossas vidas, precisamos lidar com o que fica para trás: emoções, atitudes e motivos que realmente bagunçam a nossa alma. Então, o que precisa ir para lidar com a desordem da alma? Enquanto eu estava organizando a minha bagunça exterior, eu estava organizando algumas coisas ali no meu quarto, umas gavetas, e eu percebi que muitas vezes eu ignoro a bagunça que está aqui dentro. Quando foi a última vez que você fez um inventário dos seus pensamentos negativos, suas atitudes ruins ou seus motivos egoístas? Agora vem uma verdade importante. Por mais que nos esforcemos, não temos capacidade de organizar as nossas almas sozinhas. Essa é a má notícia. A boa notícia? Deus tem o poder e a intenção de fazer isso por nós, se o permitirmos entrar. Assim como Davi orou nos Salmos: Examina-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me e conhece os meus pensamentos ansiosos. Quando olhamos para Gálatas, no capítulo 5, versículo 22 e 23, vemos o fruto do Espírito como o reflexo de uma alma organizada e transformada. Assim como fazemos na organização dos nossos espaços, para que possamos ver esses frutos em nossa vida, precisamos liberar tudo aquilo que nos atrapalha. Permitir que o Espírito Santo remova toda a desordem é o primeiro passo. Então eu vou falar 9 coisas que estão bagunçando a sua alma e que precisa ir agora. Vamos lá? Primeira coisa, orgulho. Abre espaço para o amor. Segundo, descontentamento. Abre espaço para a alegria. Terceira coisa, preocupação e medo. Abre espaço para a paz. Quarta coisa, julgamento e crítica. Abra espaço para paciência. Quinta coisa, egocentrismo. Abra espaço para gentileza. Sexta coisa, apatia. Abra espaço para bondade. Sétima coisa, desonestidade. Abra espaço para fidelidade. Oitava coisa, amargura. Abra espaço para mansidão. E a nona e última coisa, impotência. Abra espaço para o autocontrole. Eu sei que a lista pode parecer desafiadora e organizar a sua alma não é um processo simples. Envolve largar o controle e permitir que Deus faça uma limpeza profunda. Mas a beleza que se revela no final desse processo vale a pena. Quando deixamos o Espírito Santo trabalhar, ele traz uma paz e uma ordem que nenhum método externo pode oferecer. Se você deseja organizar não só a sua alma, mas também a sua casa, eu te convido a conhecer o meu curso Dona de Casa com Propósito. Nele eu ensino você usar o pouco tempo que você tem para organizar a sua casa sem se sobrecarregar. E claro, a mudança começa dentro, porque no curso não falo só sobre essa organização externa, mas também a organização interna. E claro, eu vou deixar o link aqui na descrição, caso você queira conhecer e saber mais.
Vamos juntas nessa jornada de transformação. Por hoje é só. Eu espero que essas dicas tenham feito sentido para você. Não se esqueça, a mudança começa de dentro para fora. Talvez você esteja vivendo no caos. Talvez a sua casa esteja uma desordem. E isso está te trazendo desconforto, estresse, ansiedade. Você não tem paz na sua casa. Então comece organizando dentro de você. Faz o teste. Pega uma gaveta, comece a organizar e comece a pedir ajuda para Deus para tirar todos os pensamentos negativos, toda a preocupação, toda a ansiedade. No final da organização, não só a sua gaveta estará mais bonita, mais organizada e você se sentirá menos estressada e menos ansiosa. A mudança começa dentro de nós. Vamos nos preocupar em organizar aqui dentro. E o externo também será organizado. Porque uma mente organizada, uma alma organizada, reflete numa casa mais organizada. Se você gostou desse vídeo, curte, comenta, compartilha. E se você não for inscrito aqui no canal, se inscreve no canal. Um beijo, fica com Deus e até o próximo vídeo.